E aí, gente, como é que vocês estão? Todos bem? Seja bem-vindo para mais uma dica do canal Carlos Concerto. Você que está aí do outro lado, preste bastante atenção nessa dica. Você que está estudando, pesquisando, consertar eletrodoméstico, muitas dicas tem no canal, sempre falo. Então, hoje mais uma dica para você. Sempre falo que você tem que ter aí multímetro digital, analógico, ferro de solda, certo? Bancada, lâmpada em série. Você que está começando a estudar, né, tem que ter tudo isso, tá? Não precisa ser um multímetro bom, né? Se você já souber um pouco, né? Aí você compra um bonzão. Mas se você estiver aprendendo, compra simples. Começa ali no simplesinho, né? Aquele preto, amarelinho, pequeno. Depois você vai melhorando. Compra capacímetro. Esse daqui, ó, simples, mas gosto dele demais. Porque aqui tem, ele é completinho, tem a tabela aqui de capacímetro, né? Então pra mim esse daqui já tá bacana, tá? Não precisa eles todo cheio de coisa, né? Então aqui já me atende bastante o que eu quero fazer, né? Esse conceito aqui de básico, né? De micro-ondas, chapinha, secador, panela de arroz, fries, e ele atende bastante. O analógico também é bom, aquele de ponteiro, né? Muito bom. Se aqui você tem um também, tá? Bom demais ele. Importante você ter um desse. Certo? E o capacímetro que eu falo o capacímetro é esse aqui, ó. Se você tem um desses, esse daqui é bom também. Capacímetro, certo? Tem lugar aí que vem baratinho, com mais caro, parcela, né? E aí você vai escolhendo. Bacana? Gente, hoje é o seguinte, hoje eu vou passar aqui para vocês do magnetron do micro-ondas. Essa semana chegou um micro-ondas aqui, aí a cliente falou assim, olha, ele tá soltando fogo dentro. Ah, foi Maria, tá no tempo de pegar fogo. Então, eu trouxe aqui pro senhor tirar a peça pro senhor. Aí falou, não vai consertar não. Eu falei, não, pro senhor tirar a peça. Eu falei, tá certo. Então, eu tirei o magnetron e deixei o micro-ondas ali. Eu falei assim, olha, eu vou fazer um vídeo, né, explicando quando isso acontece no seu micro-ondas, para você não sair e falar assim, não, toma aí, para você não precisa, entendeu? O conserto, gente, é simples. Se o magnetron estiver bom, o conserto dele é simples demais. Pergunta, fala, esse orçamento, quanto que fica, tá? Já pede para a pessoa tirar a peça, né? Só se você não quiser mais ele mesmo e querer comprar um novo. Mas eu vou passar a dica para vocês entenderem quando isso acontece, o que é, tá? Gente, agradeço demais a cada um de vocês que estão inscritos no meu canal. Muito obrigado, cada um que está chegando, se inscrevendo, compartilhando, comentando aí embaixo. Muito obrigado mesmo. Vamos aí nessa caminhada, né? Fazer parte do YouTube, receber nossa graninha. Então você que está aí do outro lado, se puder ajudar a gente, se inscrever no nosso canal, compartilhar, comentar, tá? Ajuda demais a gente aqui que está nessa caminhada. Beleza? Então é isso, vamos lá. Olha, isso aqui, eu tenho dois magnetron, tá vendo? Dois magnetron. Olha só. E o multímetro está na escala de BIP, tá? Na escala de BIP. Ó, escala de diodo, né? Escala de BIP. Esse magnetron aqui, ó, eu não escrevi nada dele, não. Esse magnetron aqui, ó, ele não está aquecendo, tá? Ele não está aquecendo, tá vendo? Não tem, o ímã dele não está trincado, tá vendo? Tá nada solto, tem nada enferrujado aqui, mas ele não está aquecendo. Parece que tá bom, né? Vamos para o teste do magnetron, ó. Tá vendo? Aqui, ali em cima, deu continuidade, né? De pano. A gente tem um barulhinho aqui da avenida, com os carros passando, mas acho que dá para vocês escutar, né? Certo? Dá para vocês escutarem. A luzinha ali acende. Agora vou deixar aqui, ó, uma ponteira dessa, vou encostar aqui na carcaça. Não pode bipar. Tá vendo? Não bipou. Então nesse teste aqui, fala assim, não, esse daqui tá bom. Aí você deixa de lado. Tá esquentando, não? Tá bem pouquinho, mas o magnetron tá bom. E bipa. E aqui não pode bipar, tá vendo? Então nesse teste aqui ele tá bom. Às vezes ele não aquece, você olha dentro. Aqui, ó, o ímã dele quebra. Trinca aqui, né? Se acontecer isso, ele não aquece. Ou essas lâminas aqui, ela fica solta. Ela fica solta dentro também, costuma começar a falhar, certo? E nesse teste aqui ele tá ok. Agora vamos para esse outro aqui, ó. Esse aqui eu já escrevi embaixo, ó. Esquenta pouco, certo? Ou às vezes você liga ele e fica fazendo um barulhinho assim. Ou as luzes, a luz da casa fica piscando, né? Quando você liga ele dá um barulhinho. Dá para você perceber que ele
tá ligado, mas tá fazendo um barulho estranho. Então é importante você ficar atento com isso, certo? Então nesse daqui eu escrevi o teste, mesma coisa, aqui bipa, aqui na carcaça não bipou, tá vendo? Então esse teste aqui tá bom. Vamos ver com o multímetro analógico do ponteiro, que é mais sensível. Eu vou colocar ele na escala X10K. Vou escurar aqui, ó. Vou colocar ele na escala de X10K. Vamos ver esse aqui. Ó, ponteiro. Não, ficou na escala de... Opa, deixa eu pegar, pegando a ponteira errada aqui. Trocar a escala do multímetro analógico, tá? Ó, o ponteiro ali mexendo. Vamos lá. Tá vendo? O ponteiro veio pro canto aqui, o curto. Chegou o vizinho, chegou o cliente, eu dei uma parada. Certo? Então vamos lá. Esse daqui é o analógico, né? Ó, tá vendo? O ponteiro veio pro canto aqui, ficando curto, né? Porque aqui é normal. Aqui. Mas na hora que encostar aqui não, ó. Tá vendo? Aqui não pode. Se você for fazer o teste aqui, o ponteiro mexer, e tu encostar aqui e mexer, ou se você tiver um desse colocar na escala de bipa, vai bipar mais alto. Aqui ele bipa e aqui não pode bipar, tá? Se bipar tá em curto. Mas acontece isso aqui, ó, e às vezes ele faz o que? Ele esgota. Com o tempo ele esgota. Vamos supor que isso aqui tem uns 10 anos de uso. Então com o tempo ele vai esgotando, afracando. Você tem que colocar um outro, certo? Esse daqui tá ok. E esse daqui, né? Tá ok assim, entre aspas, no teste, né? Mas funcionando não. Funcionando ele não tá. Tá esgotado. Aí eu vou pra parte do... Falou do barulho. Que a mulher falou soltando fogo. Ó, quando isso acontecer com o seu micro-ondas, você presta atenção. Tá vendo aqui essa pecinha aqui? Isso aqui é do bico do magnetron. Olha como é que ele tá. O bico do magnetron. Esse lado aqui, ó, enferrujado. Então a mica sai, bate por aqui assim. Quando encosta aqui, começa a fazer o barulho. E clareando, né? Curto. Um curto aqui. Ali pode ser óleo, alguma coisa que bateu aqui. Ou enferruja com o tempo, né? Então ele começa a fazer esse barulho. O pessoal fica com medo e fala, vixe, vai pegar fogo. Agora não, eu quero saber disso não. Então a mulher pediu para me tirar a peça. Olha, só por causa disso aqui, ó. Você vai dar uma olhada para ver se é isso mesmo, se está enferrujado. Pega o alicate. Ó, alicate. Aqui, ó. Devagar, tá? Para não quebrar. Ó, vai balançando devagarinho, devagarinho, foi puxando para frente. Saiu. Tá vendo? Saiu. Certo? Olha o modelo. Tá vendo o furinho aqui na frente? Eles têm um modelo certinho. Vamos ver se esse vai entrar aqui. Ó, esse entra aqui, tá vendo? Ó? Vamos ver se ele vai passar mesmo. Não, esse já vai ficar muito... Tá vendo? Ele já não entra. Então, esse daqui, ó. Se fosse no caso esse aqui, ele ia entrar. Dá só uma pancadinha, ó. Pronto, ele veio pro local. Se for do mesmo, o que é que vai acontecer? Você vai trocar. Na hora que você ligar, vai acabar o problema e o barulho, certo? Se for só isso aqui, se tiver enferrujado. Se tiver enferrujado, vai causar esse barulho, certo? Você troca, vai acabar. Ou uns começam a fazer o que? Pega na mica também. Aí o fogo, sai fogo aqui, né? Pega nessa mica, aí vê que é uma mica muito usada, aí começa a queimar. Aí clareia aqui fogo, por causa do óleo, né? Comida. Então o que causa isso é o bico da antena do magnetron, certo? Quando isso acontecer, você assistindo esse vídeo direitinho aí, né, você vai lembrar, falou, opa, eu já sei o que está acontecendo, certo? Não precisa você pegar seu micro-ondas, levar para reciclado ou deixar para as outras pessoas. O conserto é um conserto barato, né? O cara vai cobrar mão de obra e o conhecimento dele, certo? Se você assistir o vídeo direitinho até aqui, então você já vai ficar sabendo quando isso acontecer com o seu micro-ondas. Beleza? Então essa e muito mais dicas tem aí no canal. Aproveite o canal Carlos Conserto, tem o canal CZA Conserto de Eletrodoméstico e também tem o canal JG Conserto de Eletrodoméstico com muitas dicas lá. Certo? Esses 3 canais aí vocês vão aprender bastante coisa. Bacana? Você ainda não é inscrito? Não esquece de se inscrever e deixar joinha para nós aí que a gente aqui agradece demais. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até uma próxima dica. Valeu!